sabe, vocês são muito importantes pra gente. Na cabeça do Fer, nunca mais conversei com vocês sobre a nova ideia. Quer dizer, acho que mais o tio ficou sabendo dessa ideia de ir embora. Até pra Chicago, você ir embora. Aí é que tá. Voltamos de Chicago, vamos. Mudar do país. A gente vai se mudar. Ixi, meu Deus. Olá, meninas e meninos! Bom dia, vida, bom dia, Lili! Bom dia! Sabadão, gente, eu sei que vocês amam vídeos do nosso final de semana e faz muito tempo que a gente não passa um final de semana aqui em casa. Então, cá estamos, né, Lili? Choveu a noite toda, ó, tá tudo molhado. Gente, seguinte, quero ver quem vai conseguir encontrar o erro na roupa da Alicia. Já que foi o Fê que trocou agora de manhã. Não, seu neném escorrega, cuidado. Papai vai secar. Encontra o erro, filhão. Não tem erro. Não tem, se tiver, é muito pouco erro. Muito pouco erro, né, vida? Um errinho básico. Um errinho assim. Pipoca. Natural. Ih, meu Deus do céu, vida, pisou na água. Ai, não. Ai, eu vou chorar já cedo. Ai, eu vou chorar já cedo. Ai, eu vou chorar já cedo. Cadê o seu rodo? Cadê o seu rodo, papai? Vamos limpar. Cadê o seu rodo? E vai. Ajuda o papai. Tem que ensinar desde cedo, vida. É assim que se faz. Vocês dois só me dão orgulho. Os dois. Né, filhão? Quer deitar no colo da mamãe? Isso. gente, achei que ia demorar, mas já sou vó. E ela anda pra cima e pra baixo com esse neném. E quando eu fico muito falando, ela fica... Que ela tá fazendo ele dormir e eu tô atrapalhando. Juro pra vocês. Ó. Faz carinho nele, então. Dá um beijinho nele. Dá um beijinho no neném. Isso, o neném vai ficar no vaso enquanto a gente toma banho. É? Vem, então. Vamos tomar um banho com a mamãe? Gente, seguinte. Vou tomar um banho junto com ela. Eu vou visitar minha sogra daqui a pouco. Vem, Lili. Opa! Nada, tropeçou no tapete. Ai, meu Deus. Olha o drama, ela tropeçou, ficou de pé. Só que aí ela viu que eu olhei e se jogou no chão. Gente, essa menina é uma atriz. Enfim, vou tomar um banho. Ela é muito atriz. Vou tomar um banho, dar um banho nela e um tapa nesse bisu. Acorda pra vida, querida, acorda. Tava ali chorando e eu preciso compartilhar isso com vocês, porque cara, eu tô chorando real. Minha filha tá deitada na caminha dela, lendo pra filhinha dela e dormindo, gente, as duas juntinhas lendo. Filha, sua neném tá bem? Você quer que a mamãe coloque ela mais pertinho de você? Pra você dar um beijinho? Você é cuidadosa, né, meu amor? Você tá feliz com a sua filha? Tirei o travesseiro da filha dela. Ela fica brava. Você quer que a mamãe ponha ela no travesseirinho? Pronto, deita você que ela também já tá no dela. Cada um tem o seu, tá bom? E ela tá cuidando, gente, como se fosse a mãe, sabe? E eu tô muito emocionada porque ela replica cenas do que eu faço no dia a dia com ela. Então isso mexe muito com a gente. Ela colocou o neném ali na caminha dela, falou assim pro neném, quer tetê? Daí ela subiu na caminha e eu olhando. Subiu na caminha, pegou o livrinho, deitou do lado e ficou olhando pro neném. Gente, eu fiquei muito emocionada, comecei a chorar na hora. Não. Vou ficar quieta, né? Tô atrapalhando. Desculpa. Tô atrapalhando a relação de vocês. Desculpa. Saindo estou. Uma coisa boa do BLW é isso. Porque aí a criança se vira, ó. Agora ela não tá querendo colocar na boca só porque eu comecei a filmar. Porém, gente, um lado ruim é que quando a gente quer dar comida pra não fazer sujeira ou não fazer bagunça, não tem conversa, entendeu? É, ela quer comer sozinha. Come você. E agora não, ela não quer. Você. Ó, isso. Ai, que linda. Tudo no papo, menino. Câncer, tá sério. É? É. E você tá bem, Lena? Fala na hora da comida, né? A pessoa enfia uma colher na boca. E aí, Lena, conta como bem você está. Tô bem. Tá bem? Tá se recuperando super bem? Graças a Deus. Tá todo mundo preocupado, mandando mensagem. É, então hoje eu vi uma nutricionista falando na TVT lá. É. É bom comer couve, brócolis. É beterraba, ó,
um prato no o Fer tá comendo. Eu ia mostrar o meu prato, mas no meu só tem um. Gente, casa da mãe virou um parque. Pai tá ali brincando com a Alice, ó, tô tocando. Mostra pra mamãe como toca. Como que toca? Mostra pra mamãe. A mãozinha da... Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. Agora é a Nini, agora é a Nini. Nossa, aí, gente, eu e a mãe estamos aqui conversando. Eu estou com a perna esticada, né, mãe? Tá tendo papo e a Alice é brincando com o pai. A gente tá salvando uns vídeos pra gravar. Cadê? Eita vida, que tá rolando uma jantinha aqui. Eita, chefe Igor, tá na ação de novo. Eu tô pegando aula aqui, ó. O Thales tá aqui na aula. O Fer nem pisca. Mostra, mostra aqui, mostra aqui. Ah, amiga, amiga. Ah, é a marca da nossa amiga, da Má. Chimichurri. Eu falei certo. É francês. Baseado. Gente, a marca é 3 estrelas. Amamos, porque é o que? É o tempero que nós usamos aqui em casa. Que hã? Qual que é o tempero que a gente usou? 3 estrelas. Chimichurri. Chimichurri é francês, né? Francês. Foi pra... Oh, o Igor. O Igor vai fazer a foto do prato, só que não tem uma salada. O Fer arrancou do vaso e enfiou aqui. Ó, a planta que ele vai colocar no prato. Olha o cheiro verde. É fake, gente. É fake o cheiro verde. Ele tá cortando. Fake. Isso aqui, ó, não é planta de verdade. Mas vai ficar... Ai, ó, tira a etiqueta. Ó. Foi só o... Chefe, não acreditem em tudo que vocês veem na internet, gente. Gente, eu falo. Bom dia, gente. Domingo. Ontem, depois daquela bagunça toda, fiquei assistindo novela até as 2 da manhã. Fer e Alice dormindo e eu 2:30 da manhã assistindo novela. E aí hoje, gente, acordamos, já dei banho na Alice, já me troquei. Mas eu preciso contar pra vocês o que, que nós estamos aprontando aqui agora, né, amor? O que, que nós estamos aprontando? Não sei até quando pode falar ou não. Não, pode falar pouco, amor. Pode falar que a gente tá planejando uma surpresa pra vocês, mas... É pro tio, pro Caju e pra ti. Pra gente, principalmente. No geral, é, não, é que agora nesse momento a gente tá pensando em como contar essa novidade pra eles. E aí, vocês vão ver a gente contando a novidade pra eles e eu vou contar a novidade pra vocês. Não é gravidez. Já pra... Oh, oh, já aquele... Oh, não é gravidez, não tem um baby aqui, não. Não que eu saiba. Ai, vou terminar aqui de me trocar e terminar de decidir com o Fer. Porque a gente adora surpresas, então a gente sempre fica assim, ó. Olha, vovó! Ela tem uma mochilinha ai, pra... Linda, ai, meu Deus! Meu Deus! Ai, que linda! É a mochilinha de fralda, vovó! Ai, é muito linda! Vem dar beijo em mim! Chegamos da vovó, agora vamos passear aqui no condomínio mesmo, né, Lili? Vamos no parquinho com o irmão... Ela tá de farra com o Pipô. Esse foi o nosso domingo bem raiz, gente. Fomos na minha sogra, a gente sempre almoça lá na avó do Fê. Ficamos lá e aí a diferença é que quando eu saio de lá, eu vou na minha mãe. E a minha mãe tá viajando. Como a minha mãe tá viajando, a gente veio direto pra casa. Aí veio, fiz a Lili dormir. Ela dormiu. Gente, eu enrolo muito, porque aí eu fiquei assistindo a novela pra variar. Eu perdi tantos... Eu assisto a Dona do Pedaço. Eu perdi tantos capítulos. Aí eu tô tentando agora me encontrar. É, assistindo lá na Globoplay. Aí o que acontece? A hora que eu resolvi tirar um cochilo, gente, eu cochilei 5 minutos. Vocês têm noção do que é isso? Ela acordou. Eu tô muito atordoada, eu tô meio que assim, nossa, juro, eu tô mole assim. Enfim, só coloquei um moletom, vou colocar, tô com até a roupa dela, tá aqui, ó. Pra gente ir pro parquinho, a gente ia a pé mesmo, a gente sempre vai a pé. Só que, nossa, tá um vento, tá um frio, aí vamos cortar caminho, vamos de carro pra ser mais rápido. Vem, amor! Ah, ela tá com a blusa igual a minha. Tá com a blusa igual a sua, sem querer. Vem, amor! Vai! Aí. Tá muito lindo esse pai dela. Tá muito lindo o papai dela, né? Vem, dá a mão! Dá a mão! Devagar! Dá a mão, dá a mão! Ai! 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 Força! Eu vou pôr chinelo. Meu Deus! Que adrenalina! Nossa,
Papai, que escorregador gigante! Pipou! De novo? Gente, tava lendo o livrinho com a Carol. Olha, tô pensando na Carol com a Alicia. Aí a Carol vem em casa e ela é da Império Pizza. Olha o que ela trouxe pra gente, eu até perdi o foco. Olha a tentação disso. Uma pizza, eu nunca tinha visto pizza assim. De batata frita e filé mignon. A gente já tava comendo. Eu e o Fer, a gente ficou tipo, ah, comeremos tudo. E tá bom, hein? Comeremos tudo, tá bom, neném? Ó, gente. É da Império Pizza. E aí, olha essa com borda de coxinha. Gente, isso aqui é um arraso. Olha isso. Maravilhosa. E pra finalizar... Não, eu e o Fer. E é só eu e o Fer aqui pra comer, né? Ele até ligou pro irmão dele. Vem, William, que tem coisa gostosa. Olha isso, gente, que delícia. Aí eu com o Fer já estamos aqui, ó, só na alegria, né, amor? Só na alegria. Mas nem mal comeu, já tá brincando, filha. Ai, ela tá. No Candizone. Eu até tentei não entrar, porque eu comi. Candizone. Eu fiquei sentada aqui, ó. Mas você acha que ela aceita ficar sentada? Ela fica gritando. Pula então, filha. Pula, pula. Gente, eu vou aproveitar. Muitas pessoas me perguntaram no Insta, quando eu postei o videozinho, onde nós compramos. Nós, eu não vou saber o nome do vendedor, porque faz tempinho já, né, amor? Aham, faz muito tempo. Mas eu vou no Google e comprou pelo Mercado Livre. Foi, amor? Foi. Mercado Livre. E aí tem vários modelos. E é isso, porque muita gente me perguntou. Tá, onde você comprou? Lili, cuidado. Pela internet, né? Pela internet, só jogar no Google. Tem um nome desse negócio, amor. Você lembra? Pô, nem lembro. Você lembra como você pesquisou? Não. Legal. Gente, eu estou extremamente nervosa. Eu estava até chorando. Me acalmei agora, mas tô nervosa ainda. Tô muito nervosa. É oficial, deu certo, vocês vão ficar sabendo em breve. E a gente vai conversar com a nossa equipe hoje, com a tia, com o Caju. O Fê chegou agora. Reunião daqui 10 minutos. Ai, eu queria matar o posto no xixi. Reunião daqui 10 minutos, quando o Chiquinho chegar. Caju. Ai, meu coração, tá disparado. Reunião daqui. Eu acho que eu tô mais esperada de todos. Reunião daqui 10 minutos. O Chiquinho chegando. A gente vai pra sala de reunião. Nem sala de reunião tem. Inclusive, Caju, já começa aí. Oi, mamãe. E a Alicia tá nervosa. Já começa aí se despedindo. Você viu o papai, filha? Você nem viu o papai? É? Eu? É? Você não vai usar mais esse espaço. Se você. Não. Hã? Depois a gente fala. Aí tá, meu cadastro só parou por um minuto, um segundo só. Olha o drama. Ela também tá muito nervosa. Sente, criança, sente. Pipo, já fez sua mala? Linda. Eu não sei por quê. Eu tô nervosa. Pega então, Fer. Mas também se não aprender inglês agora. Amiga, não. Amiga. Não. Eles tão nervosos. Não, que eu não esteja, porque eu também tô. Se não aprender. Entra falando. Conta, não conta, Alicia. Se não aprender agora, não aprende mais. Não aprende. Tem até a música de suspeito. Vai, quero todo mundo aqui. Podem até sentar no sofá. Sentar aqui no chão, não. Eu vou sentar no chão, velho. Vai, neném. Ó, a música de suspeito, já tô nervosa. Caraca. Tem a música para. Põe. Vai chegar o momento. Você quer falar não, meu? Cinco. 4! É só apertar o botão. A cara da Alicia dessa vez, tá vendo? Não, vida, vai, vamos, neném. Não, então, eu tinha até comentado com vocês, vocês estão sabendo a ideia. De início era construir aqui do lado, que a gente precisava de alguma forma mudar. Depois, o que aconteceu com a tia, que ela tá nervosa? Nossa, tia, você tá bonitinha, olha. Ixi, você tira! Presta atenção pra depois você não chorar. Eu conversei com vocês da ideia daqui do lado. A gente fez o projeto, ia mudar aqui pro lado. Depois conversei com vocês sobre a nova ideia, quer dizer, acho que mais o tio ficou sabendo dessa ideia de ir embora pra São Paulo. Não sei se vocês sabem, mas vendemos o apartamento. Até pra Chicago, você ainda. Vendemos o AP, que foi o que acabou também gerando essa nova ideia nossa, que na verdade não foi uma ideia, aconteceu, porque a gente não tinha pensado nisso nunca, nunca passou pela nossa cabeça. Chegamos a pensar em ir embora, pra Chicago também. Acho que o tio que tava mais perto ficou sabendo dessa ideia. Que a gente ficou amadurecendo, como seria ir embora. Não pra Chicago, né? Para os Estados Unidos, pra aprender inglês. Eu ia pra Chicago pra aprender lá, né? Tipo, 5 meses, 6 meses,
Aí é que tá. Daí voltamos de Chicago, o apartamento vendeu. A gente ficou feliz do apartamento ter vendido, mas a gente sabia que de alguma forma ia ter que se movimentar. Vocês já estão sabendo que vai ter que se movimentar. E aí que surgiu essa nova ideia, que foi uma coisa que nunca passou na minha cabeça e nem na cabeça do Fer. Nunca pensamos nisso de forma alguma. O Fer já tá vermelho, irmão. Ih, eu tô tão nervosa também que eu tô 4 dias sem dormir. Nossa, mas é que a gente tá desde sexta pensando o que que era. Desde sexta, velho, sem dormir, não é? É. Não, é que. Não, vocês sabem, vocês são muito importantes pra gente. A tia tá com a gente há muitos anos. O Caju, o tio. A Rosana tá chorando. Ai, Rosana, eu falei pra você não chorar agora. Pensa, é sempre pensando em vocês, assim, de verdade. Toda a vida, tudo que. Vamos fazer algo novo, o que, que a gente vai criar novo agora? Vocês sempre estão juntos, tio, a tia, o Caju. Tudo que a gente pensa em vocês é em equipe, vocês sabem disso. Mas agora, ele tem que falar, né, Lili? É isso. É, vamos. Mudar do país. A gente vai se mudar. Ixi, meu Deus. Então, pensamos em vocês sempre. Se vocês quiserem ir junto, já podem juntar todas as coisas e vamos. Agora. Vamos agora. Só se for agora. Vamos amanhã cedo. É, vai ser pra onde? Vambora, já podem. Pensamos em vocês, em tudo que vocês poderiam estar incluso. Se vocês toparem estar junto. Gano, pensa, topa ou não topa? É tipo assim. Eu topo, velho. Se vocês toparem Não, não, depois a gente conversa, volta a conversar depois do almoço. A gente volta a conversar depois do almoço. A gente sabe. Vai continuar depois do almoço. Vocês não estão sabendo o que é. Galera do canal, eu vou pôr a mão na câmera. Quando eu tirar a mão da câmera, já vai estar nesse lugar. Beijo, beijo, beijo. E até lá.